Dando continuidade aos vídeos de inspeção em embalo, farol de Tally Joy para a cliente Gabriela, ela que realizou a compra através do site Mercado Livre, o qual o Guarani Autopeça destaca os produtos para venda. Como podem ver, produto em perfeito estado. A cliente vai estar recebendo aí via os correios e vou estar falando dessas cartas e panfletos que vão ser enviados juntos com o produto.